Bom, galera, agora chegou a hora da gente montar esse carinha aqui, ó, o comando de volante. Redobre a atenção se você for fazer a sua instalação do zero de comando de volante, que eu vou ensinar o passo a passo aqui. Bom, para você que está me acompanhando no YouTube, se você não me segue no Instagram, você perdeu essa ligação em primeira mão. Segue a gente lá no Instagram, que lá eu trago dica em primeira mão. Vamos lá, pessoal, vamos conhecer o comando de volante que o cliente trouxe aqui, ó. Eu estou aqui com o carro dele já todo desmontado, né? Aqui nós não temos o comando da multimídia e nem o comando do Cruise. Esse carro, ele não tem o comando do Cruise original, tá? Ele não tem a função do piloto automático. No comando de volante, ele vai trazer a função do Cruise, porém, isso daqui não ativa no carro. Tá, galera? O carro, ele tem que ter a funcionalidade de fábrica. A gente só vai colocar porque ele faz parte, ó, do chicote, né? Então, para não deixar um buraco aqui em vazio, a gente vai estar utilizando o conjunto completo, mas o que vai ser funcional é só o comando na multimídia. E outra coisa, o comando do Cruise não serve para colocar comando adicional. Isso daqui é uma função específica do carro, que não casa, não tem vínculo com o comando da multimídia. Olhando aqui o comando de volante, ó, como vocês podem ver, ele traz esse plug, né? Que é o plug que vai original aqui por trás do airbag. Tem um plug da buzina e aqui nós temos os espelhos de comando. O espelho de comando, como eu falei, né? Cruise e o comando de volante, que é o que vai atender a multimídia, beleza? Bom, esse daqui é o comando simples. Nós temos um cabeamento adicional aqui, que é esse carinha aqui. E desse cabeamento adicional, a gente vai usar 4 fios desse carinha aqui. Esse plug inteiro a gente não usa, tá? A gente vai usar só esses 4 fios aqui para a gente poder fazer a nossa ligação. E por que que a gente usa só os 4 fios? Por causa desses carinhas aqui, ó, esses conectores. Esse conector aqui, ele casa certinho nesse conector aqui, ó, que nós temos atrás do volante. Para adiantar, né, eu já deixei essa capa removida, e nós temos aqui esse conector. Esse conector aqui, ele é o conector original do veículo, e aquele plug, ele cabe exatamente aqui dentro desses buraquinhos. Aqui nós vamos pegar a pinagem para e é aqui que a gente pega, né, a pinagem certinha para poder fazer a ligação. Aqui a gente vai inserir positivo e negativo, negativo Q1 e Q2, que é o comando que vai sair desse plug. Vamos lá, galera. Como eu tinha falado para vocês, ó, esse daqui é o cabeamento de extensão, a gente não vai usar, a gente vai usar só a fiação. Aqui nós temos, ó, esse plug aqui de cabo, que tem 3 vias e a gente precisa de 4 vias. Então a gente vai ter que unificar esse cabo com esse cabo. Se você quiser desmontar e colocar só uma perninha desse daqui para dentro desse daqui, também dá certo. Aí é um servicinho a mais, para deixar tudo em um único chicote. É, enfim, vou fazer essa retirada aqui e já mostro para vocês como que tem que ficar, beleza? Aqui, galera, ó, cortado mesmo, ó, tá vendo? Ó? Separei essa cabeça aqui, essa daqui a gente guarda, que eu uso essas conexões aqui. E o que a gente vai usar agora para fazer a mágica acontecer é esse carinha aqui. Galera, vamos lá. Fiz uma jogada aqui que vai ficar bom para a gente fazer a nossa instalação. 3 fios vai atender tudo que precisa. Positivo da iluminação, negativo, negativo do Q1 e o Q2. Então tá aqui. É assim que tem que ser feito. Já já a gente vai pegar o plug and play que vai ligar na multimídia e vamos fazer a ligação principal. Vamos lá, galera. Esse daqui é o cabeamento plug and play que vai ligar na multimídia e no chicote original do carro. Como o carro aqui não tem o cabeamento de multimídia, o chicote tem. Então a gente vai fazer todas as derivações desses cabeamentos. Aqui é o seguinte, como vocês podem ver aqui, ó, pela pinagem aqui, pela coloração, nós temos o cabo rosa e o cabo preto. Esquece esse daqui, tá? O que manda aqui pra gente é o rosa e o preto. O rosa é o Q2 e o preto é o Q1. Então a gente vai unificar aqui na nossa ligação o cabo branco, que é o negativo, e o cabo amarelo, que é o meu Q2, que é o comando do som. Fiz aqui a ligação. Ah, e o vermelho, vai aonde? O vermelho é nesse outro cabo aqui, no laranja. O laranja aqui, ele é o fio da iluminação.
Quando a gente liga a iluminação do carro, ele manda corrente. Como eu estava mostrando aqui para vocês, né? Quando a gente liga a iluminação aqui do veículo, ele manda corrente nesse fio laranjinho aqui. E esse daqui é o fio ILL, que é da iluminação. Então, o vermelho desse cabeamento, a gente liga no fio laranja. Eu vou fazer as interligações e já mostro para vocês, tá? Essa daqui é uma parte bem importante. Tem que ser exatamente do jeito que eu vou mostrar para vocês. Prontinho, galera. Do jeito que eu falei aqui para vocês, ó. Cabeamento da iluminação ligado no laranja do chicote principal. E aqui nós temos o Q2 no fio rosa e o Q1 no fio preto, que é o negativo, tá? Então, tá feita a ligação, vou isolar aqui direitinho. E agora, a gente vai partir para plugar ali no plug, né? Que fica atrás do volante. Pronto, hein, galera? Então, nós já temos aqui, ó, os três cabeamentos isolados, tá? Positivo da iluminação, sinal do rosa aqui, Q2, e o Q1, que é o meu branco aqui, que vai fazer o negativo. Passagem do cabeamento, galera, é aqui, ó. A gente passa ele por aqui, joga aqui por baixo, ó. Ali tem um espacinho legal, ó, para poder passar ele. Passa por aqui por trás, até ele sair aqui, ó. Beleza? Depois joga ele aqui por trás do acabamento. Passa uma cintinha aqui, ó, para poder travar ele aqui. E já era. Agora é hora da ligação. A gente vai ligar essas cabeças aqui em cima desse plug aqui. Mais uma vez, galera, nesse momento redobre a atenção, tá? Aqui não pode ter erro, tem que seguir certinho o local da onde eu vou estar colocando os plugs. Primeira coisa a se fazer aqui é retirar a trava. Essa travinha aqui, ó, é ela que deixa os cabos, né, preso, os conectores preso nos lugares. Elas têm umas travinhas lateral, puxou aqui de lado, ela já sai inteirinha desse jeito aqui. Com o conector para cima, tá? Esse gatilhozinho aqui para cima, a gente vai usar as quatro primeiras seções de cima. Positivo, negativo, negativo, Q2. Esses quatro primeiros blocos aqui. Galera, aqui tá a ligação do comando de volante, ó. Como eu falei para vocês, ó, as quatro primeiras casinhas, trava para cima. Positivo da iluminação, negativo, negativo e Q2. Então aqui ele já tá pronto para poder funcionar o comando quando eu colocar a multimídia. O que, que eu vou fazer aqui agora? Vou retirar o airbag, vamos desmontar aqui o volante e colocar agora o comando. Eu já mostro para vocês. Pessoal, então tá aqui, ó. Uma coisa que eu quero que vocês se atentem é sobre o conector, ó. Vocês estão vendo que o conector aqui, ele coube 100% dentro da casinha. Não ficou metal exposto, tá? Isso daqui não pode ficar exposto. Ele tem que ficar desse jeito aqui. Então aqui nós temos a ligação, iluminação positivo, negativo da iluminação, negativo do Q1 e o Q2. A minha ligação, ela já está feita aqui. Então agora eu vou travar esse conector, que aqui eu não mexo mais. E depois vamos desmontar aqui. No canal eu tenho um vídeo ensinando a retirar esse airbag aqui de maneira bem detalhada. Aqui eu só vou mostrar para vocês por cima como que faz. Retirada do airbag. Tem um parafuso aqui nessa lateral, tem um parafuso aqui nessa lateral e aqui embaixo tem uma tampinha onde a gente desconecta o plug do airbag. Não sai puxando. Por trás daqui dessas conexões tem a cinta e o sensor de giro do volante. Não sai puxando o airbag. Tem que tirar, desconectar tudo aqui de baixo e além disso também tem um conector da buzina. Desconecta tudo e vai tirando devagarzinho, não puxa de uma vez. Aqui por dentro tem um cabeamento da buzina que ele fica em cima do conector do airbag. Se você puxar de uma vez, você estoura a cinta do airbag com conector de giro, com tudo. Eu vou mostrar isso aqui para vocês, tá? Mas lá no vídeo do YouTube tá bem detalhado. Eu não vou focar nessa desmontagem. Bom, galera, então tá aqui, ó. O airbag já tá solto aqui na mão. Desconectei os plug que eu falei aqui para vocês, ó. Tá, então aqui é o plug amarelinho, é do airbag, esse daqui é o da buzina. E aqui agora, ó, é só tirar devagarzinho. Ó. Por que que eu falo para vocês não puxar? Tá vendo que já enroscou lá, ó, o fio amarelo lá do airbag? Ó. Se você puxar, você estoura aqui tudo. Então puxa devagar, não vai puxando de uma vez, usa as duas mãos. Eu vou parar de gravar aqui para mim retirar direitinho aqui
E depois eu vou mostrar para vocês um outro ponto que tem que tomar cuidado, que é ali, ó. Aqui, pessoal, ó. Como vocês podem ver, ó. Esse daqui é o outro plug, ó. Que é a continuidade do airbag, ó. Esse tem que tomar cuidado na hora que a gente for tirar o volante. Do jeito que tá aqui, eu vou tirar esse plug aqui. Eu desconecto ele. Esse daqui é o plug da buzina, ó. Esse daqui é o plugzinho da buzina. E aí eu tiro ele aqui. Tem muita gente que já gosta de sair puxando e eu não gosto de fazer assim. É perigoso. Então tá aqui, ó. Beleza, ó. Perfeito. Esse daqui a gente não utiliza mais, porque o que vai entrar no lugar dele vai ser o do comando de volante. Pessoal, ó, airbag retirado. Aqui eu já soltei o volante aqui, ó. Beleza? O que é que tem que prestar atenção aqui? O sensor de giro que eu falei pra vocês, ó. Ó a seta, ó. Aqui eu tô com a orientação do volante de ponta cabeça. Então, quando eu retirar o volante aqui, eu tenho que voltar ele nessa mesma posição. Tem que prestar muita atenção nesse sensor de giro aqui, ó. Aqui ele tem dois orifícios aqui, ó. Um desse lado e um do outro, que ele dá certinho o encaixe da cinta aqui. Esse volante, como nunca foi retirado, ele tá duro para poder retirar daqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai dando umas porradas aqui, um soquinho na parte de trás, assim, para ele soltar. Ele não tá saindo, tá? Então, a primeira retirada é dura mesmo. Então, você já fica esperto com isso daí. Mas depois que tirou, recoloca perfeitamente, sem problema nenhum. Pronto aí, galera. Retirado, ó. Agora a gente vai desmontar essas capas aqui. Vamos retirar essa parte aqui, né? E colocar o comando de volante que tá ali. Aqui é tudo parafusinho, ó. Pela parte de trás, ó. Parte de trás aqui. Desparafusou. A gente já consegue desmontar tudo e chegar no aro do volante mesmo. Tem parafuso aqui dentro também. Então, vamos lá. Pessoal, ó. Desmontado aqui. Beleza? Quando você for retirar esse acabamento, fique esperto que tem um parafuso aqui embaixo que ele transpassa na estrutura aqui do volante, ó. Ele fica aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. Então, dos dois lados, tá? Tem que retirar. E aqui agora, a gente já tá com o acabamento na mão. Vamos retirar os espelhos aqui e reparafusar. Pronto, hein, galera? Remontado aqui o volante, já com os comandos, ó. Nada agarrando, belezinha. O cruise, como eu falei pra vocês, nesse caso, né, o carro não tem a função, ele fica só de enfeite mesmo. E aqui agora é passar o cabeamento dentro da guia e recolocar o volante no lugar. Galera, recolocado aqui o volante no lugar, tá? Mesma orientação, ó, setinha para baixo, belezinha. O plug do airbag joga para baixo e agora passa ele por aqui assim, ó. Fez assim, ó. Pronto, aqui já tá instalado da maneira certa. Plug já conectado, pronto. Aqui agora é só a gente apertar de volta o volante. E depois, por último, né, fazer a colocação do plugzinho ali do comando da multimídia. E aí sim, ligar a mídia aqui no painel. Aqui, pessoal, volantezinho já remontado, comandinho show, já liguei a mídia aqui. Belezinha, ó. Chegou aqui, acendeu, ó a iluminação funcionando, ó. Já iluminando, vermelhinho a cor desse comando aqui, ó. Então aqui já tá beleza. O que que a gente precisa fazer aqui agora? A gente vai sincronizar esses comandos aqui no sistema da multimídia. Então agora é aqui que a gente vai mexer, para a gente sincronizar os comandinhos aqui, ó. Tô mexendo aqui para aumentar e diminuir volume, nada, não tô conseguindo, porque não tá configurado. Então, vamos lá, vou configurar esse comando aqui agora, ó, desliguei a iluminação, desliga aqui, ligou, acende. Então vamos configurar o comando agora dentro aqui do sistema da multimídia. Pessoal, ó, vamos lá. Aqui no sistema da multimídia, ó, eu já programei aqui, tá? Pra mim poder testar e já tá tudo funcionando, ó. Volume mais, ó. Aumentando o volume, diminuindo o volume, belezinha. Se a gente pressionar o mode, ó, eu consigo ir alterando as funções da multimídia, ó. Tudo pressionando aqui, ó, o mode, tá, galera? Eu vou botar para buscar umas rádios aqui nesse som, para a gente conseguir fazer o teste de avançar e retornar aqui. Eu já mostro para vocês como que configura o sistema dentro dessa multimídia aqui. Deixa eu só fazer esses testes aqui. Pronto, hein, galera, ó. Aqui já tá rodando aqui, ó,
E eu vou avançar aqui e retornar para a gente poder ver a rádio mudando aqui, ó. Avancei, ó. Retornei, ó. Volume. Mais, menos. Belezinha. E aqui agora, o botãozinho mode, né? Como eu tinha mostrado para vocês, ó. Ele vai alterando a função, ó. Conforme eu pressiono o mode, né? Ele vai mudando a função aqui na multimídia, ó. Perfeito. Deixa eu mostrar aqui para vocês agora essa parte da configuração do sincronismo aqui dos botões. Bom, galera, vamos lá, ó. Aqui, vou acessar a mídia, venho aqui em configuração de controle e aqui eu vou iniciar a programação, ó. Aqui, eu desprogramei toda a programação que eu fiz aqui nos comandos, ó. Então, o que, que ele está pedindo para mim? Primeira coisa, pressione um botão no comando de volante. Vou configurar aqui, ó, o volume mais, ó. Pressionei o volume mais, ele já liberou aqui para mim selecionar a configuração. Coloco no mais, esse já está configurado. Agora eu venho aqui, ó, volume menos, menos, beleza. Avançar, avançar, retornar, retornar, mode, mode. Agora eu vou finalizar a programação. Prontinho, aqui, ó. Já voltou a funcionar. Mode, ó. Como eu estava mostrando aqui para vocês, ó. Botãozinho. Mode. Ó, vai para frente, vai para trás. Volume mais, volume menos. Então, reconfigurado com sucesso em cima da multimídia. Pessoal, então é assim que a gente faz a instalação do comando de volante, como vocês puderam ver aí. E de quebra, mostrei até a configuração em cima da multimídia Lelone, tá? Existem outros modelos de multimídia que se configura de maneira diferente, mas a instalação do comando no G8 é exatamente desse jeito. Tem que prestar muita atenção na parte dos cabeamentos e das ligações. Tudo funciona perfeitamente, sem dor de cabeça, igual está funcionando aqui, ó, no carro do cliente.